everybody will not come in our Krishna consciousness and do bhajan and sadhana to Lord Krishna. Todo mundo certamente não virá nessa consciência de Krishna e executará bhajan e sadhana. When in time will come about to deliver from this material world. Quando chegar o momento que uma pessoa está quase para ser libertada desse mundo material. Then by the causes of mercy of Krishna, he will take shelter lotus by Puna Parikrama Guru and his mantra. Então, nesse momento, pela misericórdia de Krishna, essa pessoa tomará refúgio no Guru fidedigno e receberá o mantra. Or Srila Bhakti, Srila Jiva Goswami Pada explained Bhakti Sandarbha. Srila Jiva Goswami Pada in Bhakti Sandarbha. One pujari worshiped Thakurji. Uma vez havia pujari, sacerdote adorando a deidade. Then he left the ghee lamp inside the temple. E ele, fazendo a oração, deixou ali a lamparinha de ghee acesa no templo. Then one mouse entered in the temple and saw that the ghee was sweet smell coming, ghee smell coming. Então um ratinho, entrou ali no templo e ele viu as luzinhas da lâmpada e sentiu o cheiro. Then the rat just touched itself teeth with the ghee mix. Então ele foi ali perto e ele, os bigodinhos dele tocou nas lâmpadas. Then the big flame coming and burned his mustache and mouth. E aí o que aconteceu? O fogo se encheu nele e queimou a boca ali. And then the mouse also rolling in front of the Lord. E o que que aconteceu? Então ele, sofrendo de dor, ele começou a rolar na frente da deidade. The Lord is thinking, oh, he's doing arati in front of me. Então, o que estava acontecendo? Ele estava ali ardendo, então ele estava, o Senhor está pensando, oh, ele está fazendo arte para mim. When the mouse left the body, his atma manifested very nice, beautiful, handsome young lady, and she was born in one royal family. That's when she became the princess. Então, esse rato morreu ali na frente do Senhor. Quando ele morreu, ele assumiu uma forma muito bela de uma moça. E o que que aconteceu com ela? Ela nasceu numa família real, se tornou uma princesa. So for this regard, she, in her childhood, she also had part of bhajan and sadhana, because these impressions coming. Então, por esta ação na infância, ela praticava, assim, fazia muitas práticas espirituais, bhajan e sadhana, devido às impressões que ela tinha. And then she got high class sadhu, received the mantra, and chanted Lord's holy names. Then, after he died, he attained to Lord. Então, o que aconteceu? Ela obteve a associação com um grande sábio e recebeu o mantra dela e assim no momento da morte ela alcançou a morada. The conclusion is that this story, if you knowingly or unknowingly, anyhow, if you serve Lord, what kinds of benefit you will get, you may not understand according to your stage. A conclusão dessa história é que mesmo sabendo ou sem saber, a gente executa serviço devocional ao Senhor. O benefício que a gente obtém é muito grande. If you knowingly chant holy names, receive mantra from Guru and Sadhu, what kinds of benefit you get? This life, you have to attend your Lord. After your death, you will attend your Lord. Então, e se sabendo conscientemente nessa vida, a gente tomar refúgio em Guru Fidelino, Sadhu Fidelino, e receber o mantra dele, certamente, a gente após abandonar esse corpo, a gente alcançará a morada. Just we also read the Gurvastra last sloka. Jaste navrinda vananata saksat seva eva labba janusanto eva bande guru si charana arvindam bande guru si charana janusanto eva means after your death in this life. Nós attain to Lord. Acabamos de ler nesse último verso do Guru Astaka. Que quando uma pessoa adora assim, é seguro, o que acontecerá? Ele alcançará, após sua morte, a morada do Senhor. Então, chant holy names and follow the only four principles, then your life will be successful. Então, simplesmente cantemos os santos nomes, sigamos os quatro princípios e a nossa vida se tornará muito bem sucedida. You try to understand this philosophy, which life you did not enjoy the all kinds of sense gratifications. Nós tentemos realizar que em qual vida nós não nos ocupamos em gratificação do sentido. According to your conditional stage, you forgot your previous life, previous
wife, husband, wealth, money, bank balance. En nuestro estado condicional, no eso podemos lembrar o que aconteceu a nossos pais, mães, riqueza que nós tivemos. And every life you enjoyed all kinds of sense gratification, but you never satisfied. Todas as vidas nós temos desfrutado tantos tipos de gratificação no sentido, mas nunca ficamos satisfeitos. Yeah, that's Sanskrit, in English word that is called chewda chut. Então em inglês existe ditado que diz mastigar ou mastigar. And if you chew something and throw it, again you to chew, you cannot get any juice. Se você mastiga alguma coisa, joga fora. Você pega de novo, mastiga de novo, você não vai ter nenhum sabor mais com ele. But this life, we chant holy names and we'll be happy. Mas nesta vida, cantemos os santos nomes e sejamos felizes. And so chant holy names, I request you will get benefit. Então ele pede a todos nós, cantemos os santos nomes, nós só vamos obter benefício disso. Balo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Because first you have to become vegetarian. That means you have to give compassion to the others. Porque uma pessoa tem que se tornar compassivo com todos os seres vivos. English word that is called meat. Me eat. Em inglês se fala meat. A carne se fala meat. Eu como. Me eat. That means you are eating that animal's meat. Next life, that animal will be eat your meat. Yes. Então isso se transformaria assim. Agora eu estou comendo esse animal e ele então vai ser, eu vou ser comida dele na próxima vida. So for this regard, our Shastra saying, you should give compassion to all the living entities. Por essa razão, as escrituras falam que nós devemos ter compaixão por todos os seres vivos. Even Bible also explains this. Thou shalt not kill. Até a Bíblia explica que não se deve matar. You have not right to kill to others. Você não tem direito de matar outros. So in this way, you should not kill to any living entity. Give the compassion.
Assim, dessa forma, nós devemos ser compassivos, nós devemos participar da matança de outros. If anybody cut your son in front of you, you feel pain or not in your heart? Se alguém cortar o seu filho na sua frente, você vai sentir dor ou não? Eh? You feel it? Sentirá. So help us, and that the animals, if you cut to them, their mother, father will be, feel pain in their heart. Então você corta os animais, como é que o pai desse animal vai se sentir? So in this way, you should give compassion to the other. Dessa forma, então, nós devemos ser compassivos com outros seres vivos. So we also explain, don't eat meat, you become vegetarian. E assim, então, ele explicava, não coma carne, seria vegetariano. And Krishna says, if you offer these things, then I will accept. Then you free from all kinds of sinful activities. Então, Krishna diz, se você oferecer essas coisas para mim, eu as aceitarei, você ficará livre das atividades pecaminosas. Yeah? So you can't do it. So our sutras is saying, don't kill, take me. E assim então em nossas escrituras elas falam, não matem os outros seres. And don't also drink alcohol, these things, because this is also too harmful for your health. Então também não beba álcool e esse tipo de coisas, porque isso vai fazer mal para a sua própria saúde. Slowly, slowly lose your brain and also many kinds of diseases will come. Gradualmente você vai perder a sua inteligência, seu cérebro e assim muitas doenças virão. Yeah. Understand? Your brain will be unbalanced. Seu cérebro ficar desbalançado. Yeah. Understand this? So our this sastra saying, well, be calm and vegetarian. Então nossas escrituras elas falam que nós devemos ficar calmos e tranquilos. Yeah, spiritual life, that's your best life. Then living and high. Porque a vida espiritual é a melhor vida, uma vida simples e pensamento elevado. Yeah. So basic fundamental things in this way follow the four principles and chant. Então estas coisas são fundamentais, seguir quatro princípios e cantar. If you are lawyer, doctor, businessman, students, teacher, no harm. You can stay with your friends, wife, children, no harm. But you have to follow the four principles and chant. Se você é advogado, se você é professor, se você é um homem de negócios, se você é casado, se você é solteiro, tem filhos, não tem problema. Siga, cante os santos nomes e siga os quatro princípios. E also keep the tulasi. That is very important. E é muito importante você ter uma colar de tulas. Yesterday I teaching love and affection with the dog. Você alimenta ele, você abraça ele, beija ele, tem amor e afeição por ele. And something you put in one is your belt. Você que faz, bota na coleira, você cachorro. Just like waiting on a morning walk. Quando você vai caminhar com ele na rua, que você leva ele com a coleira. A street dog, that's what heard it called, abandoned. Um cachorro de rua, ele é um cachorro abandonado. So in the same way, tulasi, this is your square. That means you are belongs to Krishna. Então, da mesma forma, o colar de tulasi significa o quê? Você pertence a Krishna. Yes, então. I have not tulasi, that's why it belongs to Maya. Se você não tem, significa o quê? Você pertence a Maya. Yeah? Understand? If you have tulasi, then Krishna will say, oh, he belongs to me. I will keep that thing. I will not take responsibilities for him. Se você utilizar o colar de tulasi, Krishna vai pensar, oh, ele pertence a mim, então eu vou ter que tomar responsabilidade por ele. Another thing, the tulasi is very powerful, transmitter. E também tulasi é muito poderosa, ela é transcendental. Any time will be die, today, tomorrow, day after tomorrow, after 100 years, you have to die. Em qualquer momento nós podemos morrer, amanhã, depois de amanhã, daqui a 10 anos, daqui a 100 anos, mas nós vamos morrer. Yeah. You cannot say after 100 years, I will be dying. You cannot say it. Any moment. Nós não podemos falar, eu só vou morrer daqui a 100 anos. Não. Em qualquer momento a morte pode vir.